Olá, gente, bom dia. Dando continuação à marmorização da geladeira, que ela é grande, leva de 3 a 4 dias, né? Então, vou continuar aqui dando dando sequência na marmorização da geladeira. Bom dia a todos, meus amigos, bom dia, bom dia. Então, vamos começar o processo novamente. Eu quero, pelo menos, que vocês acompanhem um pouquinho, né? Porque se eu fizer ela todinha sem filmar para vocês, né? Então, vamos lá, continuando o processamento da marmorização, passando a cola no papel, né? Vou ressaltar mais uma vez sobre como é marmorizar. Então, a gente pega revista, qualquer revista. Então, aqui a gente vai rasgando as páginas, né? Vai tirando. Essas bordas lateral de fabricação a gente tira, para poder dar um melhor trabalho da marmorização. Porque, na verdade, o que dá marmoriza é o rasgo do papel, aqui onde nós rasga, certo? Então, vamos tirar essa lateral. Ainda sobrou mais um pouquinho. Agora, aqui vamos dobrar assim para rasgar mais rápido. E é isso. Então, aqui está, ó, os pedaços de papel. Certo? Aqui. E agora vamos colando. Aqui ainda sobrou mais uma borda lateral quadrada, nós vamos tirar. Eu não tenho boa qualidade de filmagem, mas eu creio que vai dar certo. Porque, como eu disse, eu não tenho máquina filmadora, eu sozinha, né? Improvisei um tripé caseiro, né? Pra colocar e eu poder fazer o trabalho. Porque eu não posso gravar com o celular na mão, porque eu uso as duas mãos. Então, vamos lá. Vamos continuar no processo colando os papéis, né? E nós vamos colocando um por cima do outro assim, para ir formando a marmorização em todo sentido. Então, eu pego um paninho seco, faço isso para não criar rugas, para ficar um trabalho bom, bem esticadinho, né? Para ficar bem esticadinho. E é isso, pessoal. E vamos que vamos, certo? Deixa eu me abaixar aqui para pegar os papéis que o vento... Eu liguei o ventilador lá no corredor, porque aqui em São Paulo tá muito calor. Aqui no litoral, eu moro no litoral paulista, né? E tá verão, aí já viu, um calor tremendo. Então, vamos dar continuidade aqui. Eu vou fazendo, para vocês irem vendo, ok? Quando a gente molha o pincel, aí a gente vem aqui, ó, e faz isso, ó. Escorre um pouquinho novamente dentro do potinho que tá a cola com água. É cola com água misturada com água, certo? Nem pode ficar muito ralo, nem muito grosso. A gente deixa num ponto assim, ó. Ó. Né? Nem fica muito fino e nem muito grosso. E sempre passar a ponta do pincel na borda do copinho, para não ficar melando o chão, para render mais um pouco, né, a cola. Que essas colas não é tão baratinha. Então, vamos aqui novamente. Vamos pegar o paninho e vamos fazer isso aqui. Para não sair enrugado. O pedacinho de papel, cada pedaço que a gente põe, para não sair enrugado. Então, vamos lá. Mais uma bordinha, eu gosto de tirar para não ficar aquilo na marmorização, não fica muito bonito. Pelo menos eu gosto sem as bordas da revista, certo? Sem essas bordas. Então, aqui nós vamos aplicando, passando o paninho, para que
não fique ruga, para ficar um trabalho bem feito, né? Bonitinho. Vamos em outro. Quando nós molhamos o pincel, né, após a gente passar na boca do copo e escorrer o excesso, então a gente faz o primeiro pedaço e dá para mais 2 pedaços. Entendeu? Aqui, ó, já deu para o terceiro pedaço, né? A cola que fica no pincel. Deu para mais 2 pedaços, certo? Então, isso aqui quis enrugar, vamos esticar. Tem hora que eles querem enrugar, né? Então a gente tem que ir com bastante tranquilidade, calma, muita paciência, porque para fazer com pressa isso aqui não dá. É um trabalho que requer paciência, dedicação, para sair tudo bem feitinho, sem ruga nenhuma, né? Porque, novamente, ó, molha o pincel, escorre, né? Tira o excesso e vamos pro papel, primeira vez, com a mesma pincelada, a primeira pincelada. Passando sempre o paninho, que já com o paninho já não vai ficando ruga, né? E não dá pra fazer com as mãos, porque às vezes cai cola, ó, que nem aqui, né? Aí eu vou tirando um pouquinho do excesso da cola na mão. Não dá pra nós fazer com os dedos, porque vai grudar no papel, né? Certamente o papel se arranca. Então nós vamos fazendo isso com o paninho seco, né? Pra ajeitar o papel na geladeira. Mais um pedacinho. Você vê a segunda pincelada, com a mesma molhada que eu dei, daí, né? Tirado o excesso. Então, sendo assim, você economiza muita cola. Dá pra você fazer o trabalho sem desperdício. Mais um aqui. Terceira pincelada. Pelo que tá aqui, eu vejo que ainda vai dar pra outra, pra quarta pincelada no quarto papel. Sempre eu procuro, às vezes tem um papelzinho mais escuro do que o outro, sempre eu procuro botar nas partes dos mais claros, né? E o mais claro na parte desses mais escuros, entendeu? Para sair uma marmorização bem equilibrada. Bem equilibradinha. Ó, ainda deu pra quarta pincelada. Agora daqui a pouco já vou molhar de novo. Tá vendo? Ó, deu pra quarta pincelada. Então dá pra economizar cola se souber trabalhar bem direitinho, tirando o excesso o excesso da cola. Vamos aqui. Pronto, sempre tirando o excesso. Pra não pingar no chão, né? Porque fica uma pregadeira danada, então tem que sair do trabalho pra limpar o chão, pra não ficar pregando na sandália. Aí a gente toma maior cautela pra não tá vazando cola no chão, pingando cola no chão. Agora aqui, vamos aqui, ai, desculpa o barulho aí. Afastei a cadeira, sem levantar a cadeira. Desculpe aí. Então, pronto. Vamos ao segundo papel, com a segunda com a segunda pincelada. Eita, hoje eu tô danada para errar as palavras. Vamos, né? Ainda tô um pouco tímida com a câmera, né? Mas devagarzinho eu vou me aviciando a isso. Eu vou me acostumando a isso. Daí a pouco eu tô bem espontânea, sem mais me intimidar com a câmera, né? Então, pronto, a terceira pincelada, terceiro papel. Vamos passar o paninho, sempre passando o paninho, gente, não se esqueçam, tá? Porque se nós for equilibrar com os dedos, vai ter um probleminha, né? Com a cola grudando, a cola que está nos dedos grudando no papel que nós já colocou. Então, sempre um paninho. Quarta pincelada, ainda deu pra um. Eu vou ver se dá pra mais outro, porque ainda tá um pouquinho bem molhadinho, bem úmido. Gente, eu peço a todos a vocês que
encontrar, cair de paraquedas nesse canal, por favor, curtam, comente, né? Fale o que vocês acharam, o que vocês estão achando, se estão gostando desse trabalho, né? No final, eu vou filmar mais vídeo, no final, quando eu for marmorizar, né? Aí eu vou fazer um vídeo marmorizando, tá certo? Para vocês verem a marmorização, como é que funciona. Para esse papel aqui deu um probleminha, vamos trazer ele para cá. Botar aqui na cabecinha desses dois, porque aí não fica sobrando aquelas vaguinhas da geladeira. Mas mesmo se sobrar uma vaguinha, assim, da lata, dá aqui um pedaço. Vocês podem rasgar um pedacinho pequenininho e colocar, que vai se transformar também, né, de novo, na marmorização, certo? Que nem aqui, ó. Deixa eu botar esse aqui, que esse aqui saiu meio grandinho. Então, eu vou trazer ele pra cá. E aqui tem uma listinha do natural, da geladeira. Então, eu vou procurar aqui um papelzinho mais comprido. No caso, esse aqui. Pronto. Já vai cobrir toda essa falha de uma vez só, né? Porque às vezes a gente vai marmorizando e fica algum ponto. E a gente vai botando outros pedacinhos, né, de papel. Já cobre, pronto, ó. Entendeu? Aqui tem mais outro pedacinho. Vamos já cobrir, que é pra não ficar pra trás. Vou cobrir com esse daqui. Ó, tá vendo? Já tô com seis pinceladas na mesmo pincel que eu tinha molhado. Já vou com seis vezes passando no papel. Então, vamos aqui, cobrir esse outro, ó. Passei por cima desse outro. Já vai ficar umas cores bem legal quando marmorizar. Certo? E é isso, pessoal. Então, vou pregar só mais um, vou finalizar o vídeo, certo? Finalizar o vídeo, porque não dá pra fazer passo a passo. Porque passo a passo, o vídeo até acaba, quando chegar a hora certa. Porque essa câmera eu baixei, né, no Play Store, eu baixei essa câmera, que é bem melhor do que a minha do celular. Aí eu baixei essa câmera, certo? E aonde eu tô fazendo o trabalho com a câmera baixada pelo Play Store, tá certo?